Não, Flávio. Só recebe flores quem tem a simpatia. Eu não tenho a simpatia de Moscou, nem Moscou, como sede do comunismo, tem a minha simpatia. O que eu recebi, Flávio, sabe o que foi? Um homem de 80 anos, sofrido, que voltava do exílio e, sem me avisar, foi à catedral para me ver. E me disse que agradecia o que tinha feito por aqueles que tinham sofrido nas prisões e outra parte. A coisa durou 1 minuto e meio, depois ele voltou e entregou umas flores secas, mas dizendo que era da amizade e gratidão. E a amizade e gratidão brota no Brasil, não em Moscou. Oi, Varis. Sabe, Flávio, tudo o que faz a Igreja de São Paulo, no plano de pastoral, de interpretação do Evangelho, é feito em comum pelo povo. É discutido, até votado pelo povo. Se então nós erramos no plano de pastoral, de interpretação do Evangelho, então todo o povo de São Paulo errou. Eu acredito que ele tenha atingido o povo de São Paulo, não apenas a mim. Mas sabe, está tudo esquecido. Vamos para frente. O senhor. Os estudantes me perguntaram se o comunismo estava iminente. Flávio, você que discuta o sentido das palavras, sabe, iminente quer dizer é perigoso, vai aparecer agora. Eu respondi, é perigoso se a gente começar a combater fantasma, se a gente reparar em tudo como se fosse comunismo, se aqueles que trabalham pelos pobres já são considerados comunistas, os que trabalham pelos operários são taxados de vermelhos. Isso é perigoso. Agora, se o comunismo aparecer diante da gente, a gente souber, são eles, têm as suas ideias, exprime as suas ideias conforme o artigo 19 dos direitos humanos, então não há perigo nenhum. Numa democracia, a força deve vir do povo. Foi isso que nós debatemos com os estudantes. Se eles gostaram, eu acho que o Brasil inteiro vai aprovar que a gente não viva do anti, que pode ser tão fascista quanto comunista.